Gutenberg apresenta, da série Coisas do Brasil, um quarto de século transformando ferro em ouro. Imagens Roberto Passi, assistente Jaime Macedo, coordenação Vantoir Machado, efeitos sonoros Geraldo José, sonoplastia Emiliano Costa Neto, montagem Floriano Peixoto, apresentação Ronaldo Rosas, narração Luiz Jatobá, som Atlântica Cinematográfica, laboratório Rex Filme, direção geral I. Rosenberg. Em 25 anos de existência da companhia Vale do Rio Doce, a direção da empresa esteve sempre confiada a brasileiros ilustres. 8 presidentes. 8 nomes de alto gabarito, com a colaboração dos demais diretores, dirigiram deste posto os destinos da empresa, que em seu jubileu de prata se orgulha de ter conquistado preciosas divisas para o país, levando o minério de ferro brasileiro a todos os quadrantes. As minas da companhia Vale do Rio Doce estão situadas no município de Itabira, na chamada Zona Ferrífera de Minas Gerais. Dia de festa, comemoração do Jubileu de Prata e pela primeira vez a presença de um presidente da República em Itabira. O presidente Costa e Silva prestigiou as comemorações em companhia do ministro Costa Cavalcante, titular da pasta de Minas e Energia. Presentes também outros ministros de Estado, o governador de Minas Gerais e ainda figuras de relevo. Receberam medalhas, além dos 7 ex-presidentes, diversos empregados, os mais antigos da companhia. O professor Antônio Dias Leite, presidente da empresa, destacou os méritos individuais da esplêndida equipe que fez do Vale do Rio Doce a magnífica realidade do presente. Recrutando e selecionando rigorosamente o pessoal que a serve, servindo ao Brasil, a empresa sempre deu relevo aos setores de habitação, saúde, recreação e ensino. Mais de 10 mil empregados colaboram para o crescimento da companhia. No moderno laboratório, verifica-se apurado o controle da qualidade do produto através da análise química e granulométrica das amostras de minério de ferro em extração para mantê-lo de acordo com as severas especificações determinadas pelos compradores. Utilizando os mais modernos métodos de trabalho, dinamiza-se um sistema integrado de 3 peças principais: minas, ferrovia, porto. As jazidas, situadas a cerca de 570 quilômetros do porto de embarque do minério, têm produção mensal da ordem de 1 milhão de toneladas. Adotando política de reinvestimentos maciços, a companhia alcançou fase de grande prosperidade, reduzindo custos operacionais e aumentando a produção. A exportação do Rio Doce
representa atualmente cerca de 80% da exportação total de minério de ferro do Brasil. Métodos modernos de controle e comunicação possibilitam maior rapidez no escoamento da produção. A ferrovia utiliza tração quíntupla nos trens de minério, com locomotivas de 1.800 cavalos força cada uma, rebocando 149 vagões, carregados com 72 toneladas de minério e ainda um vagão auxiliar. A Estrada de Ferro Vitória Minas é um departamento da Companhia Vale do Rio Doce e, por sua vez, constitui a empresa de economia mista, da qual o Tesouro Nacional mantém mais de 80% das ações. Em 1966, sua densidade de tráfego foi superior à de qualquer outra ferrovia brasileira em bitola de um metro. Vitória, Espírito Santo, ponto terminal do transporte terrestre. Primeira locomotiva da Estrada de Ferro Vitória Minas, que data do princípio do século. Homens com mais de 40 anos de serviço não se afastam do trabalho e operam na manutenção do atual e moderno equipamento ferroviário. O terminal de Tubarão figura entre os três maiores portos de minério do mundo. As novas locomotivas de 3.900 cavalos força, que são as mais possantes do mundo em bitola métrica, já estão em tráfego. O comprimento total do trem é de mais de 1,5 km. De Tubarão, em futuro próximo, exportará 20 milhões de toneladas anuais de minério de ferro extraídas das nossas imensas reservas, o que corresponde à cifra de 150 milhões de dólares. De instalações moderníssimas, permitirá a utilização de supercargueiros de 100 mil toneladas deadweight, fator decisivo para o barateamento do frete marítimo. Tubarão é uma nova etapa na vida da Companhia Vale do Rio Doce e do país.
Impulsionada pelo esforço consciente de técnicos e operários, a empresa, que desfruta de elevado conceito no mercado internacional do aço, contribui e contribuirá de modo decisivo para o desenvolvimento industrial do Vale do Rio Doce e de todo o Brasil. E Rosenberg apresentou da série Coisas do Brasil, um quarto de século transformando ferro em ouro.